ao general Humberto Delgado. Muito boa noite, camarada paraquedista Abel. Muito boa noite a todo o auditório que nos está a acompanhar, quer seja através da Rádio Regional São Joanense ou através de outros órgãos e canais de comunicação e que neste momento estão a retransmitirem este direto para todo o mundo. Eu sou Luís Andrada, natural de Aldeia do Bispo, Conselho do Sabugal e paraquedista com o breve número 14674. Quero aqui cumprimentar de forma muito especial e respeitosa todos os familiares do general Humberto Delgado. Saúdo ainda todos os meus amigos pessoais de todas as instituições militares, policiais e dos diferentes quadrantes da sociedade civil. E agora quero cumprimentar particularmente todos os meus convidados e agradecer pela disponibilidade dispensada em participar neste programa que certamente irá honrar as Forças Armadas, Portugal e os portugueses. A título pessoal, vou homenagear uma ilustre e distinta figura da Força Aérea Portuguesa, que se veio tornar universalmente um símbolo da liberdade de pensamento. Homenagem e reflexões referentes a Humberto Delgado. Humberto Delgado nasceu a 15 de maio de 1906, na aldeia de Buquilobo, perto de Torres Novas. Seguiu uma carreira militar e tornou-se num distinto e prestigiado general da Força Aérea Portuguesa. O destino perpetuou-lhe o nome de General Sem Medo, fez do humanismo a base do seu comportamento e da sua filosofia. Falar de Humberto Delgado é falar dos princípios da liberdade de pensamento, princípios esses traduzidos no ponto de apoio da alavanca que devemos dirigir em proveito comum para a fortificação e progresso da humanidade. Foi politicamente um liberal democrata, fortemente influenciado pela cultura anglófona e pela sociedade americana. Regendo-se pelo padrão do sentido de dever, toma a posição cívica em defesa dos mais fracos e dos mais oprimidos, contra a ditadura, pela defesa da liberdade de pensamento. O desprezo pela deslealdade entre os homens era um dos traços mais salientes e constantes do seu caráter incorruptível, ancorado no seu cunho de valor moral e patriótico. Ao longo da sua vida, nunca deixaria de associar a integridade e a coragem à virilidade, materializando-se no seu elevado grau de princípios. Homem bom, dotado de fina e judiciosa integridade, sempre pautou a sua conduta pelos valores da nobreza de caráter, da coerência de ideias e da vontade de ser útil à sociedade, assumindo fortemente posições intransigentes na defesa da liberdade de pensamento. Corporizou o principal movimento de tentativa de derruba da ditadura através de eleições. Tornou-se no homem que mais multidões congregou durante o regime salazarista. De total frontalidade, dizia sempre o que pensava, fosse quem fosse. Numa famosa entrevista, um determinado jornalista pergunta-lhe que postura tomaria face ao presidente do Conselho de Ministros caso vencesse as eleições. Sem hesitar e fazendo ponto de honra à sua mais pura e legítima liberdade de pensamento, responde: obviamente demito. Foi a frase de declaração de guerra ao regime, reveladora de uma atitude indiscutivelmente corajosa. Corria o ano 1958 e com ele as eleições presidenciais que o levariam à derrota graças à gigantesca fraude eleitoral montada pelo regime de então. Sequência dessa derrota, vítima de represálias por parte da polícia política, pede asilo político ao Brasil, seguindo depois para a Argélia. Nesse contexto, foi atraída uma tramóia maquiavélica, previamente preparada
que resultou na sua morte às mãos da PIDE no fatídico dia 13 de fevereiro de 1965, na fronteira de Espanha, nos arredores de Olivença. A luta que encetou até ao dia em que foi morto reflete-se na sua famosa frase: "Estou pronto para morrer pela liberdade." Foi um acérrimo combatente, indomável pela liberdade do seu país, a quem doou a sua própria vida. O seu exemplo leva-nos a personificar a ideia de que todas as derrotas são vitórias, uma vez que quando se morre por um ideal, vence-se sempre. Sensibiliza-nos ainda para o facto de, sem memória, não existe história, assim como sem história não existe memória. A força e a coragem que empreendeu pela liberdade, pelo desenvolvimento e pela dignificação do nosso país fez dele um cidadão que, sem hesitação, sempre sacrificou os seus interesses aos ideais de uma sociedade mais justa e ao bem-estar do semelhante. Apostou sempre na mudança e na transformação da sociedade num tempo em que, como sabemos, discordar era crime. Presenteou-nos ainda com a lição de que o mundo gira à volta de dois grandes sentimentos: a vontade e o medo. A vontade leva-nos a alcançar os objetivos traçados em consciência com o nosso livre pensamento, enquanto que o medo consentido dá a cobardia, ao contrário do medo vencido que nos dá a coragem. Reflexo do seu glorioso exemplo que nos deixou e da lufada de ar fresco que injetou na sociedade portuguesa, tornou-se num verdadeiro precursor do 25 de Abril de 1974. Defendeu que a ditadura só cairia através da ação militar, o que viria a ser protagonizada pelas Forças Armadas, apoiadas pelo povo, o que aconteceu de facto 9 anos após o seu assassinato.